gente. Esse vlog de hoje tá diferente, né? Começando vlog em um lugar diferente. Eu sempre começo o vlog lá dentro de casa, no quarto, né? Mas eu tô aqui de fora porque, como vocês viram, eu tava me exercitando. E hoje eu decidi gravar um vlog da rotina da noite, que nem sempre é a mesma, né? Mas vou compartilhar a rotina de hoje. A gente colocou os meninos pra dormir. Gabriel colocou o Bielzinho pra dormir, né? Fez a rotina com ele, deu banho e tudo mais. E aí, enquanto isso, eu também fui colocar o Antônio pra dormir. Aí eu vesti minha roupa de academia e fui me exercitar. Primeiro, eu comecei correndo na esteira, só que essa esteira eu não acho ela muito boa, acho ela pequena, não sei. Dá pra fazer, mas eu tava meio desconfortável. Falei, vou fazer outra coisa. Aí comecei a fazer uns exercícios aqui e depois eu comecei a correr aqui em casa e foi isso. Pelo menos eu suei, já cansei, já sentei aqui, esperei o suor secar e tô aqui dando esse oi pra vocês. A ideia desse vlog era, na verdade, né, mostrar a minha rotina da noite de hoje. E começou assim, né, já são 8h30, a gente ainda não jantou, mas tem comida ali, é só esquentar. E geralmente é isso que a gente faz, né, a gente janta a mesma coisa do almoço, esquenta ali no micro-ondas, prepara algum lanche. Hoje eu tô com vontade de comer algum lanche, alguma coisa, não sei se eu vou comer comida mesmo. Eu tô pensando em fazer uns sanduíches naturais. Eu tenho feito, já tem umas semanas, assim, que eu tenho gostado de fazer, pra gente já ter essas opções de lanches mais saudáveis, né? E prontos, mais práticos ali na geladeira, né? E eu acho que eu vou fazer hoje. Então, é isso. Vamos ver aí como vai ser e venham comigo. Bora jantar, que eu tô com fome. Vamos lá. Nossa, eu tô muito fitness, né? Porque tá calor, gente. Eu decidi... Deixa eu tirar esse fone, né? Porque eu tô com ele. Mas enfim. Decidi fazer uma vitamina mesmo. Bem refrescante. Coloquei mamão. Mas ficou boa, né? Gente, isso aqui ficou perfeito. Ficou muito bom mesmo. Muito, muito bom. Gente, só vou querer tomar isso agora. Eu coloquei mamão, tão gelado que doeu aqui. Eu não tinha isso, não. Eu ficava zoando minha mãe e minha irmã, né, Lê? Letícia vai estar editando esse vídeo, vai estar assistindo. Porque elas têm isso, né, de ficar doendo aqui quando toma alguma coisa muito gelada. Eu nunca tive isso, agora eu tô tendo. Tive aqui agora, no caso. Mas enfim, tá muito bom isso aqui. Eu amo vitamina de mamão, então eu pensei, esse shake, essa vitamina com mamão vai ficar bom. Aí eu coloquei mamão, bastante gelo, muito gelo mesmo, como vocês viram. Um pouco de leite. Eu sei que algumas pessoas, quando vão bater whey, colocam água, né? Pra, não sei, pra não ter muito leite, né? Talvez pra ficar mais saudável. Mas eu falei, não, vou botar um leite. Hoje eu vou botar leite. Geralmente, quando eu vou fazer esses shakes e eu quero ser bem fit, aí eu não coloco leite. Eu coloco água ou leite de coco, alguma coisa assim. Mas hoje eu botei leite de vaca mesmo. Coloquei pouco, porque já tinha muito gelo, né? Muita coisa. Então eu coloquei um pouco de leite e whey de sorvete de creme. Por isso que tá perfeito, porque tá bem geladinho e tá com gosto de sorvete. Nossa, tá muito bom. Vou ali ver se o Gabriel quer ou se ele vai querer jantar. Olha, olha, olha. Vai sair aí uma tapioca de frango com catupiry. Tem toda uma técnica. Vou esperar ficar bem quente. Pessoal, o link desse utensílio perfeito para fazer tapioca estará aqui na descrição. Quando você vai ajeitando, eu vou dar uma catada na casa.
Pronto, dei uma leve organizadinha aqui na casa, uma catada nas coisas que estavam fora do lugar. Não é sempre que eu consigo fazer isso. Às vezes a gente vai dormir e tem muita coisa fora do lugar. Vai depender do nível de cansaço e da hora que é também. Às vezes já tá tarde, eu prefiro deixar. Mas quando eu consigo fazer isso, eu acho muito bom. Porque aí a gente já acorda amanhã com a casa em ordem, sabe? E vai dormir também com aquela sensação de leveza, de que tá tudo em ordem. Agora, o Gabriel tá ali no escritório, eu vou pra lá também. A gente tá fazendo o propósito de todo dia, né? Todo dia que a gente conseguir estudar um pouco. Então, ele tá lá e eu vou pra lá também. Bora. O que você tá desenhando aí? A virar. Virar? Isso aí, virou. Virar. Virou. O que você tá desenhando aí? Gatinho. Gatinho? Desenha uma bolinha. Grandona. Grandona. Ah, pequenininha. Pequenininha agora, uma bolinha pequenininha. Que lindo. É outra. Outro pequenininho. Dois. Olha, ficou parecendo dois olhinhos. Dois olhinhos. Dois, três. Outro olhinho. Outro olhinho. Olho. Três. Olho. Quatro. Aqui, ó. Vem cá. De lado, até ele tá achando engraçado. De lado, vai. Assim, ó. Pra um lado. Assim, ó. Ele virou de lado. Engraçado. Foi engraçado. Engraçado. Assim, ó. De lado. Aê, agora tá bonito. Fala assim, eu sou lindo. Engraçado. Não tá não, tá bonito. Engraçado. Agora sim, ficou engraçado. Engraçadinho. Sexta sem carne. Esse é o nosso lanche. Que tem pão, ovo, pasta de tomate, maionese e cebola roxa e queijo.
cores. Você vai arrancar, Silvio? Pode molhar, você quer molhar? Você quer pescar? Bom dia! Na quinta-feira à noite, eu acabei não gravando mais muita coisa, né? Um dos meus planos era fazer sanduíche natural, acabei não fazendo. Aqui é... Que é o quê? Aqui é cantando. Tá escutando a mamãe? A cigarra cantando. É mesmo. A cigarra tá cantando. Cigarra cantando. A cigarra. Cigarra, né? A cigarra tá cantando lá fora. Será que vai chover? Chove não? Mas eu vou ver se eu consigo fazer hoje. Enfim, né? Depois eu quero fazer. Aí ontem eu só gravei uma ceninha do lanche que a gente fez à noite. Aquele sanduíche fica muito bom. E é bem fácil de fazer. E agora, de manhã, como vocês viram, a gente tava rapando as folhas. Porque caiu uma chuva. Mas uma chuva ontem, vocês não calculam. E aí a casa tava parecendo casa abandonada, sabe? Cheia de folha, muita, muita folha. Aí a gente deu uma geralzona, assim, só pra tirar o grosso, né? Já ficou bom. E agora a gente vai dar uma organizada aqui na cozinha. E eu vou compartilhando o resto do nosso sábado com vocês. Bora! Aqui, ó, vai guardar esse também.
Onde? Ali também. Biel, agora você vai guardar esses dois aqui também. Aí dentro. Esse também. Aqui, ó. Depois fecha, depois fecha. Tem mais? Não precisa nem arrumar esse gaveta, né, Biel? Uma bagunça. Cinza. Joga lá em cima, lá no teto. Um, dois, três e joga! Yeah. Uhul! De novo, de novo. Três. Quatro. Cinco. Seis. Quatro. Sete. Oito. Oito. Foi. Foi lá longe. Segurando o coco sozinho, né, Biel? Lavei o cabelo no tanque, só pra não tirar a maquiagem, se eu fosse tomar banho, né? Tô aqui vendo tanto que eu tô precisando refazer esse corte. Cresceu demais. Ó, geralmente eu gosto de assim, porque já cresceu.
chupando picolé? O pescocinho dela. Tá gostoso? Oh, delícia de picolé, hein, Biel? Isso, tá de sua cara. Aí. Semana quente, que foi aqui. Dá vontade, assim, de ficar chupando picolé, tomando sorvete, tomando açaí o tempo todo. E hoje continua quente, mas tá meio nublado. Choveu também aí por esses dias, mas tá esse clima, sabe? Calor misturado com chuva e meio nublado, meio abafado. Mas eu gosto desse clima, confesso que eu gosto desse tempinho mais nublado também. E esse vlog foi uma mistura de tudo isso, né? Da nossa rotina, organizando coisas, crianças. E é isso, essa semana vai ser bem intensa por aqui. Segundou, tava aqui organizando várias coisas. Aniversário do Bielzinho tá chegando. Minha irmã vai passar essa semana toda aqui. Ontem a gente já encontrou com ela. A gente já tá com vários planos pra essa semana. Hoje a gente já vai fazer algumas coisas. Então eu tô muito, muito animada pra essa semana. E esse vlog vai ficando por aqui. E eu quero gravar outros vlogs aí no decorrer dessa semana, dos próximos dias. Me contem aqui nos comentários o que vocês querem ver, o que vocês querem acompanhar. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!